Meu Deus! Olha, olha! Abaixa, abaixa! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Tô vindo pela parede, só espalha. Fico dando corrida aqui na parede, Fico dando na parede. Vamos, segura. Vou matar esse rio, espalha. Matei o rio! Calma, espalha, só espalhar, segura o jogo. Vem sair, vem voltando pra trás, DPS. Queen, prepara, Queen, vai jogar agora, Queen. Já temos o erro.